Beleza, estamos aqui mais uma vez com o Pokémon Master EX, que é o Calistufi, cara. Tô trazendo esse time totalmente diferenciado. Confesso que tentei fazer uma primeira tentativa, mas eu percebi que eu ia falhar miseravelmente. E tentei extrair a ideia daquele que me impulsiona a fazer esse vídeo aqui. Um inscrito aí, ó, tem acompanhado a gente. Converso bastante com ele aí. Light, ele se auto-denomina Light Derry, quase Shine, pra tu ter ideia. Como o cara é fã desse personagem aí, ó. Tá tirando onda. Cara, ele conseguiu, ele foi com o Steve, foi com a Left Weave e a nova Kathleen, né? Kathleen Fall 2021. Com o Sandile, não foi meu caso. Não tenho ela, senão acho que talvez eu faria o mesmo time dele, mas se eu entendi a ideia dele, eu acho que esse time aqui vai casar. Vai dar bom. Só que eu acho que a batalha vai ser longa. Porque é fora de tipo. O Rayquaza precisa dos buffs. Precisa do buff tanto no geral quanto do Psycho Move. Então essa dupla aqui vai trazer isso aí. E vai se manter resistente viva aí para aguentar até o final. Então, vamos lá. Espero ter certo dessa vez. Confesso que você não tinha tentado primeiro time. Mas eu vi que não é uma batalha longa. Então precisa de uns companheiros que aguente isso. Eu acredito que esses dois são. Beleza? Vamos lá. Como é que a batalha vai ser longa? Ele falou que no buff máximo do Psycho Move ele deu quase 10k. Será que a gente consegue fazer alguma coisa? De dano? Não sei não, hein. Eu sou meio descrente. Sou muito descrente. Tô bufando desse aqui. Não gosto de usar isso, não, mas vou usar logo. Ótimo, tô adorando isso. Aquele movimento, eu vou já bufar ele aqui. Aí você vai bufar tudo possível de todo mundo, entendeu? Todo mundo vai ficar com as defesas tudo no alto. Eu quase não precisava, eu sei. A velocidade precisava sem dúvida. Tá tudo no máximo. Tenta só ajudar o time a ser breve. Eu acho que essa batalha vai ser longa, então. Sokura!
tá disputando automático, né? Jogou mais forte. Já tá no automático. Tá automático, né? Já fiz tudo o que fazer. Só ver o show dele. Golpe mais forte, não, né? Tá no Mu Black, cara, olha isso. O automático é muito doido, cara. Vou ficar preocupante aqui nos HP. Tudo automático. Dá um monte. Então, tem que ver quem vai dar o Psycho Move. Animação. Três agora. Agora eu confesso. O problema é o Psycho Move, né? Ou quanto dano dá. Congelou. Dá reflexo, ótimo. Dá um golpe. Eita! Não! Chorei, hein? Será que eu não vou conseguir, cara? Deve fazer um cara. Às vezes eu deixo a animação pra respirar, pra poder pensar. Meu primeiro HP, ó. Tô tendo 2K aí, meu velho. O que ele fez de diferente que eu não sei? Não lembro agora o que. Tô tremendo. Soco da.
Os Tycoon também apagou. Ele apagou o Loki. Pede oportunidade não. Depois eu peço pra ele gravar e trago o vídeo do canal, pô. Tá doido. Ele deu os 9k que ele prometeu aí. De repente o time dele fez alguma coisa lá que eu não fiz aqui pra fazer isso. Vamos lá que dá pra dar certo. Vai dar tudo certo no final. Tá dando free move, esse free move a gente usa. Já tá no 6 ainda. Essa agora eu tô mais confiante em vencer. Não tava não. Dá pra ver quem precisa mais desse pote no final. Dá mais um respect, dá mais um respect. Não deu. Já era. Acabou aqui, só tem ataque. Não é automático. Limpou tudo. Ele tá com os buffs. Ele mudou o golpe. Tô forçando aqui, ó. Tá dando mais dano com o outro. Não ajuda, né? Aguenta. Não aguentou. Vai ficar por quase, não acredito. Tirando aí, pato no. Vai morrer. Tá bom. Tá bom. Tô satisfeito. Meu time levou ele até a última barra. Até a última barra. Coisa que eu não. Coisa que o primeiro que eu fiz nem chegou perto. Realmente a ideia. A ideia foi essa, faltou 35%, meu pai do céu. Se eu não tivesse tomado o ganho super efetivo aqui, ó, foi o super efetivo que deu bom. Deixa eu ver, mas acho que todo mundo tomava o super efetivo dele. Não. Tinha que ter botado pra ele primeiro, cara.
plano com ele talvez seria melhor. Então eu teria mais sucesso. Ele tinha tipo metal, né? Ele tinha tipo metal. Então arrebentou quando o Douglas fez algo que eu não esperava. Super efetivo que eu não esperava. Tá aí. Tá aí. Valeu aí a tentativa. Beleza? Valeu. Até a próxima. Tchau. Forte abraço.